A gente vai usar o verde oliva e a cor palha, tá? Tinta só de um lado do pincel. Põe o lado que tem tinta para fora. Aperta e puxa. Mesma coisa. Sempre carregando com tinta. Sempre dá uma giradinha, notem que eu giro. Ó. Aqui toma um pouquinho de cuidado. Como aqui a pétala tá por cima, aqui tem que ser tudo escuro. Então a gente vai pintar mesmo. Dá uma preenchidinha. Agora a mesma coisa, não precisa lavar o pincel, nada, ó. Ó, tinta de um lado, do outro lado sem nada, vira pro outro lado e vai puxando. Vai trazendo um pouquinho pra cá. Uma folhinha simples, fácil, pra quem nunca fez, tá? Pode estar fazendo essa aí. Que essa é uma das folhas mais fáceis que tem. Agora a gente vai pegar o pincel zerinho. Vamos pegar o sépia. Vamos fazer aqui, ó. Aí você pode estar vindo brincando, fazendo do jeitinho que você mais gosta. Essa é a folhinha. E agora eu vou passar rapidinho para o nosso vídeo não ficar muito longo. Vou fazer as outras folhinhas, tá? Só que eu vou passar rapidinho, como eu já ensinei a folhinha. Então vamos começar. Nossa folha, a gente vai pro cabinho aqui da flor. A gente vai usar o verde oliva e um pouquinho do sépia, tá? Aqui eu já passei clareador. A gente vai vir aqui. Um pouquinho do sépia, não precisa nem. Bem pouquinho, tá? Só pra dar uma escurecidinha. Tá muito importante, eu tô usando o pincel 10, tá, meninas? Esse meu pincel é da Keramix. Esse aqui é o 10. Vou dar uma contornada. Mesma coisa, tinta do lado, do outro lado limpo.
contornando com sépia, tá? Depois que contorna, vem aqui e esfumaça. Limpa o pincel pra esfumaçar, tá? Sempre dá uma limpadinha. Movimentos circulares, ó. Agora eu vou vir com fazer os espinhos. Ó, só dá uma jogadinha pro lado, ó. Você pode brincar, colocar onde nosso cabinho tá pronto. Agora a gente vai partir para as temidas rosas. Então vamos lá. Vamos começar a nossa rosa, então. A gente vai começar pelo miolinho dela. A gente vai passar clareador por partes, tá? Não vamos colocar em tudo. Pro clareador não secar, ó, vou começar só pelo miolinho aqui, ó. As cores que a gente vai usar nessa rosa: o pêssego, o tijolo e o marrom. Assim, não tem essas cores. Então, o que vai fazer? Sempre usando uma cor mais clara, uma média e uma bem escura. Eu costumo fazer assim. Por exemplo, rosa bebê, rosa escuro e o vinho. Sempre três cores assim, porque a gente vai usar sempre essas três cores. Ou vermelho, se a rosa for vermelha, né? E o vinho. E tu vai usar um pouquinho de preto nas cores mais escuras. Ou amarelo, amarelo ouro. O caramelo e o marrom na rosa amarela. Eu escolhi o pêssego porque essa é uma cor que eu nunca pintei. Eu nem sei se... Vamos ver se vai dar certo. Eu já vou fazer a experiência com vocês aqui. Mas eu creio que vai ficar bonita. Vamos começar então? Ó. O miolinho, a gente começa já direto com o tijolo. Começando daqui, dando batidinhas, ó. Sempre respeitando as duas pétalas de baixo, aqui tem duas pétalas, ó. Com a cor mais clara. Sempre trabalhando o claro e o escuro. Nota que eu nem lavo o pincel. Ó, de cima pra baixo. Depois, bem pouquinho do marrom e dá mais uma escurecidinha aqui, onde é sombra. Se você entender o conceito disso, de sombra e luz, consegue pintar. Se não... Ó. Dou uma pintadinha. Agora vamos novamente. Aqui a gente clareou. Né? Ó. Sempre retocando, quando tu não conseguir, volta. Então, vamos colocar. Eu tô usando o pincel 10, tá? Ó, aqui é mais escuro. Então, vou usar o marrom. Puxa pra cima. Vamos usar um pouquinho do tijolo também. Um pouquinho em cima. E o claro na ponta. É basicamente isso, tá? Ó, limpo o pincel, peguei muita tinta, sempre trabalhando com pouquinha tinta. Vou até tirar, ó, porque eu coloquei demais. E puxa pra baixo.
Vamos para essa pétala aqui. A mesma coisa. Vou pôr o marrom. Bem pouquinho, ó. Não sei se vocês estão vendo. Ainda vou limpar aqui, porque eu achei muito. Ó. Vou contornar aqui só com a pontinha do pincel. Vou limpar o pincel. Vou puxar pra cima. Vou botar um pouquinho do tijolo para dar uma mesclada. E na pontinha o mais claro. Vamos para essa aqui daqui de cima, a mesma coisa, um pouquinho do marrom, vai contornar. Nessas pétalas menorzinhas, eu vou pegar até um pincelzinho menor, fica melhor, mas se você se adaptar com outro maior, não tem problema, tá? Ó, eu peguei um 6. Molhei no clareador, ó, e dei uma esfumaçadinha pra não ficar muito... Vou botar um pouquinho do tijolo. Tijolo é a cor, tá, meninas? Meninas e meninos, né? Agora a gente entrou um moço na nossa turma lá do WhatsApp. Quem queira estar entrando no WhatsApp para estar tirando alguma dúvida, lá a gente posta risco, uma ajuda a outra. Lá todo mundo aprende e passa o que sabe, igual eu estou fazendo aqui com vocês. Não sou profissional, estou aprendendo ainda, mas tudo que eu estou aprendendo eu estou passando para vocês. Porque eu vejo lá no grupo que tanta gente tem tanta dificuldade, né? E quer aprender... Falei, né? Se entender o que é sombra e o que é luz, você já tá meio caminho andado. Mesma coisa, um pouquinho de marrom pra dar mais profundidade. Oh, quase não foi. Gente, eu tô nervosa, sabia? Eu já fico nervosa quando eu faço rosa, ainda ensinando. Não sei o que vai. Mas vamos indo. Sempre nas pontas, claridade. Mesma coisa aqui, ó. Um pouquinho de marrom para dar profundidade. Puxa para cima. Eu vim com o caramelo agora. Essa rosa eu vou fazer todinha com vocês, tá? Sempre pra vocês pegar bem. Agora vamos para as extremidades aqui, ó.
sempre mesclando uma cor na outra, ó. Agora, essa aqui, ó, essa aqui ela tá de lado, então a gente vai pôr a profundidade aqui e a claridade aqui. É sempre analisando onde é sombra e onde é luz. Puxa pra cima, ó. Vem pra ter... cor clara nas pontas. Agora é essa mesma coisa, ela tá de lado, ó. Escurece aqui, claridade aqui. Eu tentei de várias formas e não consegui, tá? A única rosa que eu consegui foi essa aqui. Aquela que tu faz a mão livre, não teve jeito. Eu acho que eu só conseguiria se alguém, uma aula ao vivo, assim. Como eu aprendo a maioria das coisas pelo YouTube, então... se eu consigo, vocês conseguem também, né, meninas? Vamos lá. Ó, pra não ficar um vídeo muito cansativo, a gente vai parar por aqui, que aqui já começa as pétalas maiores, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal para ter as outras aulas. O risco tá aqui na descrição. Você pode estar vindo. Como passar o risco pro tecido também tem na descrição. E tem no nosso canal, é só você procurar nos outros vídeos, tá? Por enquanto a gente vai ficar por aqui. Até a próxima aula.